E aí galera, beleza? Aqui é o Alucard, com mais um vídeo de Forza. E hoje eu estou trazendo a expansão Hot Wheels. Eu vou mostrar o evento inicial completo, do início ao fim. Que tá muito da hora, tá muito legal essa DLC. Então já deixa o like aí e se inscreve no canal se não for inscrito, beleza? Vamos começar! Bom, aqui no início, quando a gente chega no ponto do mapa, que é a expansão Hot Wheels, eles já falam que a gente vai ser lançado no Stirling para chegar na expansão. Então vamos ver o que vai dar. Vamos aguardar aqui. Primeiro carro lançado já foi. O segundo carro. E agora deve ser o nosso. Dá para ver que é o Bat to the Blade. Aquele carro da capa da expansão. Capa da DLC. E agora vamos chegar na ilha Hot Wheels. Muito da hora esse início aqui. Eu acho que agora a gente já começa a controlar o carro. E dá pra ver que o mapa é enorme, vai ter muita coisa pra gente explorar. Isso aqui no meio da tela, isso aqui não tinha na expansão do Forza Horizon 3. Isso aqui deve ser pra manter o nível, pra mostrar força de gravidade. Eu não lembro desse indicador na DLC do Forza Horizon 3. Se vocês lembram, deixa aí embaixo nos comentários. Mas como dá pra ver, o gráfico tá muito da hora, tá muito legal. E aqui a gente tem um jato, a gente tá correndo contra o jato. Que conjunto da Hot Wheels ficaria completo sem... Claro que não poderia faltar o looping. E tem bastante looping. Cara, a sensação de velocidade tá incrível. E o carro não tá tão rápido, tá em 300, né? Claro que é rápido, né? Mas mesmo assim, a gente sabe que dá pra ir bem mais. Aqui tá mostrando a variedade de biomas. A gente tá na parte aqui do gelo. E o mapa é enorme, tem bastante coisa pra gente fazer. Então eu vou explorar bastante, vou trazer bastante vídeo aqui pro canal. Essa pista magnética aqui também não tinha no Forza Horizon 3. Isso aqui também é novo. É, por isso que tem ali, ó, força G, é a força de gravidade mesmo. Esse símbolo aqui na tela. Vamos ficar aqui no meio pro salto. Muito da hora. Como eu falei, a sensação de velocidade é incrível, é muito da hora mesmo. A princípio não deve ser uma corrida, não vi outros carros. Eu vi uns 2, 3 carros ali, mas não tem muitos carros aqui pro início. Acho que a gente só tem que chegar no ponto inicial do evento. Essa parte aqui do vulcão também é... ficou bem legal, ficou até melhor que a do vulcão no mapa original do Forza Horizon 5. E essa descida aqui também, isso aqui é novo. Essa descida na pista magnética, eu achei muito da hora. Cara, esse carro aqui tá muito bom de controlar. Bem fácil, bem leve, gostei bastante do carro. Apesar da gente não estar numa velocidade tão alta, né? Tá em 300, 200 e pouco. Mas está bem fácil de controlar. Ah, bati, não tinha batido até agora. Ia terminar o evento sem bater, mas eu... faltou um pouco de atenção ali. Mas igual, tá muito legal. Tô gostando muito desse evento inicial. E o caça tá ali, mas eu acredito que não seja uma corrida contra o caça. O arco de fogo. Muito da hora. Esses arcos de fogo já tinha no Forza Horizon 3. É muito bacana, é legal de fazer.
E eu aposto que vai ter bastante desafios de dar salto entre eles. É um evento até longo para ser um evento inicial. Eu não vi os dinossauros ainda, não sei se eles colocaram dinossauros aqui. Mas até agora eu não vi. Ó, a pista magnética, olha essa descida. Show de bola. A gente já tá se aproximando do final do evento. Eu acho que a parte final é agora. Será que a gente chega em primeiro? Tem mais um carro, o carro tá muito à frente. E é isso aí. Em primeiro lugar. Esse aqui foi o evento inicial do Forza Horizon Hot Wheels. Essa expansão que tá muito da hora. Lembrando que se você tem o pacote supremo, já vem incluso a DLC, então é só você ir lá e baixar. E se você não tem, ela tá para vender separado na loja. Se você joga pelo Game Pass, você só compra a DLC e pode jogar normal o jogo com DLC. Beleza, pessoal? Esse foi o evento inicial. Eu vou trazer bastante conteúdo do Hot Wheels aqui pro canal. Se vocês gostaram, deixem embaixo nos comentários o que vocês querem ver primeiro, se vocês querem ver tunagens também dos carros da Hot Wheels. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, e se gostou, deixa o like aí embaixo, se inscreve no canal e ativa o sininho, porque vai ter bastante conteúdo de Forza Horizon. A todo mundo que assistiu, muito obrigado e até mais!